Fala galera, eu vou ajudar vocês a configurar o áudio desse jogo aqui que grava que só. Ó, primeiro deixa o like e se inscreva, por favor. Ó, vocês vão aqui, ó, configuração do jogo. Aí vão, deixa em gráfico mesmo e vou aqui, ó, em modo. Vamos aqui e vai no primeiro, ó, pular efeito de, sei lá, puxa. E depois vai aqui, ó. Ai caramba, foi mal. E pulo de quadros. Vai aqui e bota no 1. Aí vai. Ó, melhorou. Melhorou. Olha a música. Ó, melhorou e muito. Se você gostou, deixa o like. Se inscreva. Se inscreva aí. Então, fui.